quero começar a falar da casa com quatro pontos essenciais, primordiais. Ponto 1, fachada. A gente tem grandes lajes em balanço, onde possibilita uma fachada impactante e atemporal. Ponto 2, a planta livre, onde todos os ambientes se conectam ao ambiente principal. Ponto 3, a paleta de cor. Observa o tom que a gente tem nessa casa, que nos traz serenidade, tranquilidade e aconchego. Ponto 4, toda a tecnologia adotada nessa obra. Portas minimalista, toda a marcenaria e todas as lajes que são protendidas. Com toda a experiência e o amor e a paixão para a arquitetura, foi uma satisfação fazer parte desse projeto. E eu tenho certeza que a família que adquirir esse lar será muito feliz.